Essa é uma parte do exército do Heinz. Rogério Kuhn, prefeito de Mata. Karina Nath, prefeita de Sapiranga. Evanir Volvo, prefeito de Tapejara. Lauro Scherer, prefeito de Toropi. Marcos Corso, prefeito de 13 Mais. César Ulhan, prefeito de Flores da Cunha. Roberto Dalemoli, prefeito de Antônio Prado. Fábio Mertz, prefeito de Marques e Souza. Adriano Marangon, prefeito de Joia. Diniz Fernandes, prefeito de Jacuizinho. Gaspar Bene, prefeito de Lindolfo Collor. Aldomir Cantoni, prefeito de Rondinha. Valeu, tchê! Vamos ganhar essa eleição. Tamo junto!